so, folks. Ela fizera. Ela fez quatro dias no Comodoro na Palace. E aos quatro dias, ela saía de lá sem dar bis para correr para ir para o berro. Tudo que aparecia no Rio de Janeiro vinha para o berro. Era uma cidade maravilhosa. Todo mundo feliz, todo mundo alegre. E não acontecia nada. Get